luta continua. Sucesso! Eu e o nosso Garotinho Aventura. Programa Milton Mota Aventura Esporte Turismo. Diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba. Boa noite, Jundiaí. Boa noite, Itu. Boa noite, Votorantim. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Gia Ventura, esposa do nosso inesquecível DJ Ney, meu garoto, mãe da linda Vitória. Seja bem-vinda. Boa noite, Milton. Boa noite, garotinha Ventura. Boa noite, pessoal. DJ Gia Ventura, contato para festas 9133-2000. Boa noite, mulher gata Ventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha Ventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! Felicidade Dal, festa de comemoração do Dia Internacional da Síndrome de Down. E ainda, Complexo Skydive Boituva, muita emoção e adrenalina! E ainda, Driver Cup 2012, entrevista com o piloto Kaká Mantovani! Pessoal, vamos para os nossos comerciais! Não saiam daí! É rapidinho, dinho, dinho! Solta o som, DJ G Aventura, minha garota! Telecom, agente autorizado Claro Empresas. A Única Telecom foi eleita pela Claro como a sua melhor representante de todo o interior do estado de São Paulo. Escolhemos a melhor solução de acordo com as reais necessidades de sua empresa. Temos a melhor equipe de consultores confiáveis e competentes. Aproveite a tarifa mais agressiva do mercado, de 0,21 a 0,28 centavos um minuto para qualquer ligação local. Peça uma visita e tenha uma consultoria gratuita de um de nossos consultores. A Única Telecom é Sorocabana e administrada diretamente pelo seu próprio proprietário, facilitando muito qualquer tipo de operação especial. Vamos até sua empresa e demonstramos que ela pode fazer muito mais gastando bem menos. Endereço: Avenida Washington Luiz, 633, site unicatelecom.com.br. Redução de custos é sempre bem-vindo. Ligue já 3418-7617. Vem pra cá economizar. Telecom, assistência técnica Nextel, venda, conserto e locação de aparelhos Nextel, toda a linha de aparelhos, lançamentos e acessórios. Endereço: Avenida Washington Luiz, 891, Campolim, Sorocaba. Fone: 3327-1159. ID: 96*96440. Nextel é Dub Telecom. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Eu e o nosso Garotinho Aventura. São mais de 500 mil telespectadores nas quatro cidades, pessoal! Moto Forte! Concessionária Yamaha Sorocaba! Promoção super especial, Krypton K, a partir de R$75 mensais documentada. Phaser 250, a partir de R$194 mensais. Endereço: Avenida General Carneiro, 1533, fone 3229-5500. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura. Felicidade Down, festa de comemoração do Dia Internacional da Síndrome de Down. Vejam que linda matéria, não é, garotinho? É você, mulher gata Aventura. Solta o som, DJ G Aventura. Miau. Minha garota!
Hamilton Moto Aventura, festa de comemoração do Dia Internacional da Síndrome de Down, pessoal. Organização Felicidade Down. Temos o prazer de ter aqui a presença dos fundadores da Felicidade Down, nossos amigos Tomás e Célia. Sejam bem-vindos ao programa Hamilton Moto Aventura. Como sempre, né? Meus parabéns. Tarde muito especial, uma energia maravilhosa, muita alegria e o nome é apropriado, é Felicidade Down de verdade, Célia. Vou começar aqui com o Tomás, né? Fala para os nossos telespectadores o grande diferencial da Felicidade Down, Tomás. É, o Felicidade Down, ele não busca o assistencialismo, ele busca meios para que a pessoa com síndrome de Down seja realmente integrada na sociedade, né? É, a gente busca parcerias, a gente faz tudo para que os Downs tenham uma melhor colocação na sociedade. E por isso é o nosso nome, Felicidade Down, né? Essa é a nossa diferencial. Agora, Célia, fala pra gente. Tudo muito bem organizado, comida maravilhosa, todo mundo feliz, mas não é fácil organizar tudo isso. Não é pra gente crescer, mas nós organizamos sozinhos. Eu na frente, o Tomás me apoiando, então não é fácil, mas conseguimos. O meu sonho era fazer isso, na realidade eu sempre falo que meu sonho é fazer isso aí no Campolim, sabe? Mas eu consegui e daqui pra frente vai ser melhor, né? É difícil, e se não fosse os nossos parceiros, os amigos motociclistas, as minhas amigas da ProEx, alguns pais que nos apoiam e financeiramente nos ajudam, tipo a Moto Forte, né, nos deu as camisetas pra gente poder levantar, teve outra loja de moto que deu um capacete, então se não fosse isso daí, esse evento não sairia. Porque, além de tudo, é muita grana. Para nós é muita grana isso aí. Mas é maravilhoso a gente ver que a gente tem muitos amigos que possam apoiar, acreditam na nossa causa, que é a busca da felicidade das pessoas com síndrome de Down. E acreditam em nós, né? Em nós como pessoa, de fazer um evento desse. Tomás, a inclusão está aumentando? Sim, hoje em dia, movimentos como o nosso estão acontecendo no mundo inteiro. E as pessoas estão mudando, né? Os pais estão mudando. Hoje a gente percebe nitidamente que a coisa é bem diferente. A Bruna tem 30 anos, então a gente acompanha isso desde quando ela nasceu. Hoje a coisa está diferente. As pessoas são mais abertas, não tem muito tabu. E as portas estão se abrindo, a sociedade está aberta. A gente briga um pouco com os pais, que os pais têm que ter mais coragem, ousar mais, deixar os filhos arriscarem mais, né? Mas as portas estão se abrindo, a inclusão está acontecendo. Algumas coisas mais lentas, tipo a inclusão escolar, mas isso daí é questão de tempo. Os DAOs precisam conquistar o seu papel para a sociedade se preparar para eles. Então isso está acontecendo, é uma troca que está ampliando. E eu acredito que um dia nós seremos o DAO convivendo na sociedade sem as pessoas mais acharem que ele é um estranho, que ele é uma pessoa diferente. Eu acredito muito, tenho muita fé nisso. Sucesso, né? Não só na festa, como na avenida também, no carnaval, né? Você que fez, Célia, aquela fantasia maravilhosa. Sou louca, né? Duplamente louca, né? Sou eu quem fiz as fantasias. Sucesso na avenida. Sucesso. Tem gente até que falou assim, eles foram ganharam o segundo lugar. Para mim, eles não ganham o segundo lugar. Eles são os primeiros, porque a hora que eu vejo eles entrando na avenida, aquela alegria, é assim. E esse ano tinha gente que nunca tinha ido numa escola de samba, Então eu olhava aquelas carinhas assustadas, sambando, querendo olhar tudo. Para mim, isso aí é maravilhoso. Eu sei que minha filha se diverte, ela se sente a dona da avenida, mas eu fico alegre de ver os outros DAOs, assim, maravilhado com o que está acontecendo. A gente vê. O ano passado fomos em 12, né? Esse ano tava 28 pessoas. Que legal. E tem muitas mães querendo levar seus filhos. Então, para nós é maravilhoso, é maravilhoso. Então eu faço fantasia, eu ligo, eu vou atrás buscar. Eu faço de tudo para que eles participem da escola de samba. Agradecemos ao Santão e à Marina, né? Porque já é o quinto ano que nós saímos na escola. A ala é deles, então nós agradecemos muito ao Santana e à Marina do 28. Sucesso na avenida, sucesso na festa, parabéns. E se Deus quiser, até o ano que vem estaremos juntos novamente. Se Deus quiser, meu filho, a gente conta com a sua presença. Pra gente é uma coisa assim, a gente sempre espera. O Hamilton vai aparecer na nossa festa, então é muito gostoso, tá? Te agradeço de coração, vocês na pessoa e o Hamilton Motos, sem dúvida, a família inteira. É isso aí, pessoal. Célia, Tomás, Felicidade Down, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. E a luta, pessoal, continua! É
Extreme Auto Center. Rodas esportivas e originais do aro 13 ao 20. Consertos, reformas e personalização de rodas. Pneus de todas as medidas. Alinhamento e balanceamento. Amortecedores rebaixados, originais, rosca, recondicionados. 100% de conforto, estabilidade, performance e esportividade. Carros antigos, nacionais e importados. Extreme Auto Center. Rua Venezuela, 261, Barcelona, Sorocaba. Fone 3224-2997. Posto Puma, qualidade acima de tudo. Abasteça seu veículo com rapidez e segurança. Adotamos uma postura séria, dinâmica e atual. Seja um parceiro VIP Empresas. Conheça nossos benefícios e vantagens. Ligue já e faça seu cadastro. Endereço em Sorocaba, Avenida Independência, número 6218, Éden. Fácil acessibilidade às rodovias. Fone 3325-2190. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Eu e o nosso Garotinho Aventura! Assistam e revejam nossos programas também pela internet. Acessem hamiltonmotoaventura.com.br ou redeamigosdacultura.com.br. Comercial Estevam, móveis para escritórios! Promoção super especial, cadeira presidente maravilhosa! Várias cores, apenas R$ 199,00! Mobile seu escritório em até 48 vezes pelo cartão BNDES! Endereço, Avenida Doutor Afonso Vergueiro, 2131, Sorocaba. Fone 3418-9011. Oeste Center, o nome forte em pisos e revestimentos. Promoção especial, pisos a partir de R$ 5,98 o metro quadrado. Porcelanato dupla camada a partir de R$ 39,90 o metro quadrado. Pronta entrega. Endereço, Rua Doutor Luiz Mendes de Almeida, número 2184, Sorocaba. Próximo ao Ceasa, fone 3221-3464. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, Complexo Skydive Boituva. Muita emoção e adrenalina! Vejam que linda matéria, não é, garotinho? Solta o som, DJ Gia Aventura, minha garota!